Avengers. Oh, sorry I'm late. Try this again. Vocês serão os primeiros a entrar. Meus agentes irão em seguida e irão assegurar a base enquanto vocês continuam. Precisamos que vocês ataquem o ponto de segurança antes e liberem o lugar. Assim que atacarem, terão que ser rápidos. O sistema de alarme deles vai atrair todo mundo. Pessoal, em posição. Prontos, esperando o seu sinal. A gente não dá sorte mesmo, hein? Desafio aceito. Não tenho ideia da condição de todas as coisas. Espero que não tenham transformado tudo em sucata. Você conseguiu localizar os veículos confiscados? Fury tinha um dispositivo de rastreamento no caminhão favorito dele. A AIM seguiu as medidas de segurança normais da Shin. Não as do Fury. Estava escondido muito bem. Que baste nos proteja! Tudo isso pra mim? Oh! Até a mim mesmo. Ah!
meio triste que acabou. Ah, acabou. Estamos sozinhos aqui. Recuperar nossos equipamentos fará uma grande diferença. Não temos os mesmos fundos de antes. Estamos nos aproximando do ponto agora. Acabem com eles. Entendido, comandante. Nossos agentes podem assumir daqui. Bom trabalho. É hora de lutar. Podem ir. Tentem encontrar nossos suprimentos roubados. Ponto A assegurado, comandante. Todas as unidades, avancem. Se aproximando da posição. Segurança pesada adiante. Então é para lá que vocês vão antes. Nunca achei que diria isso. Várias unidades da AIM estão protegendo a área. Eles estão transferindo combustível para um Quinjet próximo. Vão tentar escapar com parte do equipamento da SHIELD. Vocês sabem o que fazer. Esmaga! Dá sorte. Parece mesmo, limpo, hein? Por enquanto. Um já foi. Faltam dois. Thank you.
tava no embalo. Para a estrutura principal. Todo mundo ouviu essa. Você fez com que eles começassem a fugir. O Quinjet deles está estacionado. Eles juntaram os equipamentos mais valiosos da SHIELD em um hangar próximo. Que gentil da parte deles. Menos trabalho para nós. É isso. Vamos seguir vocês. Avenger, bem que pensamos que vocês fariam o trabalho sujo da Rio. Mercenários do Taskmaster. O que eles estão fazendo aqui? Protegendo a base. Livrem-se deles! Juntem-se! Essas moscas não são nada. Eles têm reforço. Vamos mantê-los ocupados. Restam três. Acabem com eles. Agora. Valeu. Livrem-se do líder deles. Assim que os mercenários do Taskmaster se forem, eles vão recuar. Acham que alguns caminhões vão ajudar? Acho que não é nada. Sempre será nada. Parece que estão ficando desesperados. Tudo limpo. Lidamos com todos os inimigos. Base segura. Bom trabalho, pessoal. Assegurem o perímetro. Procurem por retardatários. Obrigada, Avengers. Agora, finalmente temos uma chance contra eles. Estamos de volta, Fury. Obrigada mais uma vez. A AIM vai voltar, mas vamos estar prontos para eles. Ainda não sei como o Taskmaster está envolvido nisso. Ele não faz nada de graça. Tenho algumas investigações a fazer. Nos falamos em breve. Até lá, muito bem.